Olhar, vai começar, vai. Começou o contador. Vamos agora filmar um pouquinho o Wilson, aniversariante de hoje, 18 de janeiro. Está ao lado da sua irmã Maria Vitória Zumira, a Soliane. Vai lá, Soliane. Vamos ao presente, ao sorriso dos dois. Vamos aproveitar esse momento. A Soliane é a proprietária da Status Locadora, onde nós estamos trabalhando e fomos acolhidos. Trabalhamos em família. Estamos muito felizes nesta casa com a nossa empregadora. Soliane, o que você acha do Wilson Carlos? É um menino muito bom, não é? Excelente garoto. E como mesmo. Funcionário? O que você acha do Wilson Carlos? É um excelente funcionário. Daqui a pouco vou contratar ele também. Vai contratar? E você se sente feliz com a presença do Wilson Carlos ou dá muito trabalho? Não, trabalho nenhum. Que isso. Muito feliz de vocês estarem aqui com a gente. Ah, então tá bom. Você quer dizer alguma coisa pra ele nesta data, Soliane? Um feliz aniversário. Tem um futuro brilhante pela frente. Você acredita que ele tenha essa possibilidade, não? Totalmente. Eu também creio no Wilson. O Wilson é um excelente rapaz. E a sua casa Status Locadora, vamos aproveitar e fazer uma mídia rápida. A Status Locadora é a melhor locadora, videolocadora de Pameri, Goiás. Soliane, há quanto tempo você está aqui? 3 anos. Soliane Paim é tradicional, de uma família tradicional aqui, é nascida em Pameri. Calma. E me fala uma coisa, como é que está a situação, o mercado para esse tipo de atividade comercial? Deu uma melhorada, acho que o mercado agora, nesse ano, estava um pouco embaixo. Agora esse ano deu uma melhorada, se Deus quiser vai só melhorar mais ainda, né? Os seus filmes, a qualidade, você tem todo o cuidado na escolha? Soliane, a sua clientela é muito exigente? Todo cuidado, o pessoal vem exigente, então a gente procura sempre fazer o melhor, né, para eles. Pois é, estamos muito felizes por estar aqui na Status Locadora hoje. Vamos entrevistar as outras pessoas. Muito obrigada pela sua entrevista, Soliane. Agora vamos entrevistar a Maria Vitória Zumira. Maria Vitória Zumira, você também trabalha aqui na Status Locadora? Uhum. Trabalha? Você é parente do Wilson Carlos? Sou. Por coincidência, a irmã do Wilson Carlos e a minha filha, né? Qual a sua idade? 8. E em que você ajuda aqui na Status? Arrumar os filmes. Você atende a clientela?